Galhon, diretamente de Santa Bárbara, aqui na Califórnia, nos Estados Unidos. Estou gravando esse vídeo para te lembrar de algo que é muito importante, talvez muitas vezes do ano, assim como eu, talvez aconteça com você, você também esqueça. Se você tem um alvo, é provável que você o atinja. Essa máxima incrível sobre o estabelecimento de metas, ela é muito importante para as grandes principais áreas da sua vida. Você precisa ter um alvo para a sua área física, você precisa ter um alvo para as suas finanças. Se você não sabe o quanto você quer ganhar, você nunca provavelmente atingirá esse valor. Você precisa ter um alvo para sua área espiritual, você precisa ter um alvo para sua área familiar. Eu estou agora aqui com a minha família em Santa Bárbara, curtindo demais esses momentos preciosos junto com a minha família. E você precisa ter um alvo em relação à sua carreira, à sua profissão. Quanto mais você tiver claro os seus objetivos, eu aprendi uma coisa: aquele que desenvolve a exatidão de propósito, o universo conspira a seu favor. Quanto mais claro estiver, quanto mais nítido, quanto mais você tiver realmente dedicado um tempo a estabelecer os seus alvos, as metas, os seus objetivos, é muito provável que você o atingirá. Eu encorajo você nesse momento a parar durante um momento, estabelecer quanto que você quer pesar ainda este ano de 2019, ou que tipo de cor você quer ter, quanto que você quer ao final do ano ter acumulado em ganhos, em aplicações financeiras, o quanto que você deseja ganhar mensalmente, ou de repente, se você pensa mais macro, quanto que você deseja ter por ano, quantas viagens você vai poder proporcionar para sua família, qual tempo de qualidade você vai dedicar para sua família e, principalmente, como que você se relaciona com o seu Criador, quanto tempo você dedica para isso. É muito importante você ter isso claramente para que você consiga construir uma vida em abundância. Eu aprendi que quanto mais claro for os seus objetivos, mais fácil você vai conseguir construir a sua vida épica, porque um engenheiro não inicia uma casa sem antes ter colocado no papel. Para você construir uma vida maravilhosa, uma vida extraordinária, você tem que ter alvos nas 5 principais grandes áreas da sua vida, beleza? Se você gostou desse vídeo, marca os seus amigos, compartilha, que eu tenho certeza que você vai ajudar centenas de pessoas a iniciar o processo de estabelecimento de metas, que é o grande pilar para você construir uma vida extraordinária. Forte abraço, Bruno Brancalhão.